Caixa de Aguarda, aqui com o Thiago Maia. Thiago, qual é a expectativa aí pros pupilos aí no Cearense CBJJ? Bom, pra galera em peso aí, pra lutar com o campeonato agora de Cearense aí da CBJJ, da federação aí, federação boa. Então vamos estar um menino, a molecada toda vai cair em peso aí, a Nova União vai cair em peso aí lá no campeonato. E qual a importância desse evento, a expectativa desse campeonato? A importância desse evento é muito importante aí, né? Porque essa federação é a mais forte que tem aí no CBJJ, né? CBJJ é o mais forte, né? Então vamos botar a molecada aí pra fazer essa forcinha lá. Se Deus quiser, aí vamos trazer esse título aí pra galera. E como andam os treinos aqui na Luana? Bom, os treinos aqui estão acelerados aqui, com 4 horários, 6 da manhã, meio-dia, 6 da noite, 9 da noite. Todos os horários aí, a galera ganhando forte aí, focada aí nos campeonatos aí, graças a Deus, é isso aí. E agora o Cearense e o CBJJ estão pegando todos os campeonatos que estão pra vir aí, né? Bom, todos os campeonatos que tiver aí, a galera tá caindo em peso aí, a Nova União tá caindo em peso aí. Estão bem ranqueados. Estão bem ranqueados aí, estamos com o líder do ranking aí, o Luan agora. Aí já vai trocar de faixa agora no meio do ano. Então é isso aí, fase nova, a galera aí. E vamos pra frente. E pode colocar o público aí pra assistir o campeonato e ver a Nova União lá. É, tem que chamar todo mundo lá pra comparecer lá e o evento aí que vai ser grandioso aí. A galera vai estar em peso lá. Com certeza vai ter várias lutas lá boas, lá em todas as faixas. E se quiser agradecer alguém aí, patrocinador, queria agradecer a ONU Academia que me dá o suporte aqui total aqui, entendeu? Queria agradecer aos meus preparadores físicos também, ao Terêncio, o Mícaro, a meus professores Danilo Drago e Guilherme Santos aí, a família Nova União aí. Isso.